família. Ó a vibe. Uou, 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 uou. Só que parceiro, tu é feio, no rap eu mando direito. Cê tira foto no snap e enche de efeito. Então cê entendeu que eu falo assim pra gente. Só resposta, o teu rap é feito. Cê é moreninho aqui, cê toma relo. É snap hoje, cê vira o fantasminha amarelo. Que eu derrubo o seu castelo. Agora tá ligado que aqui você é o réu. Cê falou toma relo, mas é um sem conduta. Não vale batalhar comigo sozinho e manda a busca. Otário, se liga que é na moral. Porque você não honra no instrumental. Falou de direita, moleque, eu mato esse inseto. Dou porrada com as duas mãos, que eu sou ambidestro. Na moral, que eu sou craque nato, é ambidestro. Snapchat, esse no Snap é chato. É, só que parceiro, só que parceiro, tu não é homem. Eu falo assim porque é Snap, em 10 segundos você já some. Então sei que você é só pro horário. E agora, meu mano, eu sou pistoleiro. Cê é loirinho, aqui é direita. Tá ligado que a rima aqui é perfeita. Tá ligado? É loirinho, eu não me iludo. Então é direito, eu tinha de banho no bolso, Naruto. Foi no bolso, direita. Vai, vai. E aí? Feita da Ok-Tok, aqui você se pode. Vou matar e não salve pra sua mãe no Ok-Tok. Mas se não vai, não, não. Cê tá ligado, parça, que eu te bato na improvisação. Aí, tio, porque o verso explora. 10 segundos, deixei minha marca no rap mais que você em uma hora. Então me respeita, eu sou uma mulher, eu sou dono freestyle que você não tem. Barulho pra batalha! Aí família, por onde você começou, barulho pra quem curtiu as rimas do PC e do Cássio. Brinquedo e Mike. 1-0 pro PC e Cássio, eles não começam. Mas do rap cê não tem o elemento. Porque ai, e agora cê vai apanhar. Porque agora tá ligado em uma boa cê não mandar. Só que cê tá ligado aqui na proposta. Porque, parça, você é um bosta. Cê tá ligado aqui no dialeto. É 10 segundos pra marcar a história. Trouxe, eu marco minha história com 2 versos. Aí ele falou de elemento, ah tá. Falou de elemento, eu lembro de Avatar. E você falou que ia ganhar. Eu olhei pra você, cuzão, Avatar. Só que parceiro, tu não encosta. Você é Avatar, você é o último mestre da bosta. É Avatar, tá ligado, a rima é rara. Desses dois elementos hoje vai ser dobrada. Tá ligado, quer que vocês passem mal. E agora chego fazendo um speed brutal. Ele falou de elemento, mas o rap eu desenho. Ele fica chapado de jogos, que o rap eu sou um gênio. Cê tá ligado, parça, você é vacilão. Porque vai faltar ar pra você aqui na sessão. Aí, eu faço a rima que é assim. O Avatar é careca, cê fica careca, parece o Kailu. Tá entendendo, né, cuzão, né, como você vem? Os caras chegam em você, prende esse elemento. Pode falar. Só que não fala de Avatar, parceiro, no rap tu fura. Fala de Avatar porque só quer um homem de 3 metros de altura, então. Você entendeu, tipo Avatar, que é... Aí, barulho pra batalha! Barulho pra